Esse final de semana a gente não teve casamento, então a gente resolveu tirar um diazinho de folga, né? Um finalzinho de semana de folga, na verdade. Viajar um pouco, né? Descansar um pouquinho com a família também. A gente tá aqui no Zora Beach, um hotel muito bacana. Hoje eu já tomei de banho de piscina com a Alice, já andei de kitesurf, que tá ventando pra caramba aqui. E antes de vir pra cá, eu vi um post do fotógrafo Danilo Siqueira, um fotógrafo de casamento lá de São Paulo, que talvez alguns de vocês já conheçam. E ele falava sobre os motivos por ele não deixar os fotógrafos ir com ele nos casamentos, né? E eu também passo muito por isso. Muitos de vocês às vezes me pedem pra ir no casamento pra fotografar e fazer portfólio e tudo mais, e eu acabo às vezes negando, né? E o post dele é bem pertinente, inclusive vou deixar o link na descrição. Mas eu queria também falar com vocês um pouquinho sobre isso, então. Lights down low, still wondering what you're saying. Stay, stay, stay. Please don't go, I'd rather have you staying. What is this game you're playing? A única forma que a gente tem para entrar no mercado de fotografia de casamento é fotografando casamento. Seja para aprender a fotografar, né? Como você tem que aprender, obviamente, a fotografar o casamento. Seja para você ter portfólio para mostrar para os eventuais casais que possam te contratar. E para isso, você precisa de ajuda, obviamente, de colegas que já estão no mercado, né? Mas a melhor forma de você conseguir esse tipo de ajuda não é abordando a pessoa online e pedindo para ela para fotografar o casamento sem ela nunca ter te visto, sem ela nunca ter te conhecido, né? Às vezes, quando a gente acompanha um certo fotógrafo online, a gente, de certa forma, acha que é amigo dele, porque você está vendo a rotina dele, está vendo o dia a dia dele ali nas redes sociais, e acaba tendo aquela ideia de que você conhece ele, mas ele nem sempre te conhece, né? Então, eu acho que vocês devem, na verdade, criar uma amizade, fortalecer a base primeiro, antes de solicitar para fotografar um casamento junto com um fotógrafo, determinado fotógrafo que você gosta do trabalho e gostaria de aprender com ele, né? Danilo falou algo lá no post dele que era muito pertinente, que é o fato de que a nossa equipe, a gente também, a nossa equipe está sendo avaliada por vários clientes e potenciais e por várias pessoas no dia do evento, né? Então é ideal que a gente conheça as pessoas que vão trabalhar com a gente para a gente saber como é que elas vão se portar, como é que elas vão se vestir, se elas vão estar, tipo, fazendo alguma coisa que pegue mal, que soe mal e que façam com que as pessoas avaliem a equipe da gente mal, né? Então esse é um dos grandes motivos nos quais a gente tem medo, às vezes, de levar pessoas que a gente não conhece pessoalmente ou que a gente não tem um certo nível, um certo grau de amizade, né? E aí, pessoal, no meu caso, por exemplo, ainda tem o fato de que a minha equipe já está formada, né? Trabalha eu e a minha esposa, a Mara, e isso faz com que eu não tenha tanto espaço assim para levar outra pessoa, né? Às vezes, quando tem fotografia e vídeo, por exemplo, eu já tenho já 3 pessoas em média da equipe de vídeo trabalhando e mais 2 da minha equipe, no caso eu e a Mara, que trabalha comigo, né? Então, para me levar uma terceira pessoa já fica meio complicado. Às vezes tem casamentos que, de acordo com o lugar, por exemplo, aqui em Fortaleza, no La Maison Terrasse, é um lugar espaçoso e que tem a facilidade de trabalhar mais pessoas ao mesmo tempo, né? Aí fica mais tranquilo de fazer isso. E aí eu quero dar algumas dicas para vocês de como vocês devem abordar as pessoas na hora de pedir para trabalhar com elas, né? Uma boa dica é fortaleça a amizade que você tem com essa pessoa online para que depois você tenha a possibilidade de levar essa amizade para o mundo real. Como é que você pode fazer isso? Curtindo, comentando as fotos, trocando mensagens, elogiando o trabalho, pedindo alguma dica através de comentário, né? Como é que faz alguma coisa, mostrando também o seu trabalho para a pessoa, mostrando que seu trabalho é bom. E se houver uma química também com as pessoas, que a gente é muito de bater energia, de interações sociais mesmo, né? Se houver essa química, você vai sentir esse retorno da pessoa. E uma hora que você encontrar pessoalmente, como até o Danilo citou no post dele, não se envergonhe, vai conversar com essa pessoa, né? Tenta trocar uma ideia legal com ela, para que daí você consiga se aproximar. E quando essa pessoa precisar de um segundo fotógrafo, ou então quando você se oferecer como segundo fotógrafo, ela possa ponderar melhor e considerar o seu nome como uma opção, né? Uma coisa também que a gente pode fazer para facilitar essa interação é você dar alguma coisa para a pessoa. Não é que, tipo, por exemplo, eu estou pedindo um presente para vocês, mas na verdade você pode surpreender essa pessoa de alguma forma, né? Ser criativo. Por exemplo, teve um cara que ele queria um emprego nos Estados Unidos, eu vi essa história na internet, e ele fez um anúncio através do nome da pessoa. Então, quando o fotógrafo pesquisava pelo nome dele, por exemplo, Arthur Rosa, digamos aqui o meu nome, e eu pesquisava lá por Arthur Rosa no Google, aparecia um anúncio que ele fez no AdWords para clique aqui e veja o meu currículo. E esse cara, tipo, chamou a atenção da determinada empresa, da determinada pessoa que estava querendo contratar aquele serviço com aquele anúncio, né? Ele clicou, viu o currículo do cara, gostou e ele ganhou o emprego, né? Então, você vê aí que basta utilizar a criatividade, né? Pensar em alguma forma de atrair aquela pessoa que você está a fim de conversar, de trabalhar com ele, né?
e você vai conseguir. Por fim, pessoal, uma dica que o Danilo deu também no post dele, que eu gostaria de salientar com vocês aqui também, é que você poderia fazer, por exemplo, o workshop desse fotógrafo que você quer trabalhar com ele, né? Fazendo esse workshop já é uma boa forma de você mostrar o seu trabalho para ele, ter uma oportunidade de conversar mais de perto, né? E também de conhecer a pessoa melhor, né? O Danilo disse que não queria vender workshop quando ele falou isso no post dele, e eu também não estou a fim de vender, até porque eu faço pouquíssimos workshops, até hoje só fiz um, e estou planejando fazer mais um, mas ainda não tenho o plano de fazer ainda. Mas eu, por exemplo, estou planejando ainda e lançando a minha consultoria, né? Que se você quiser saber as informações que eu tenho disponível até agora, você pode entrar aí em arturrosa.com/consultoria para você saber um pouco do que eu já tenho de informação sobre elas, né? Mas nessas consultorias, uma das coisas que eu quero fazer é dar oportunidade de fotógrafos trabalharem comigo no casamento, para que eles possam ter a experiência de trabalhar no casamento e também ver como é que é a forma que eu trabalho e tudo mais, né? Isso é bem bacana. Obviamente eu não estou falando isso para vender a consultoria, assim como o Danilo não queria vender o workshop. Mas é uma boa oportunidade também que vocês podem ter em mente aí quando estiverem querendo, por exemplo, trabalhar comigo, né? Com o Arthur Rosa, né? E basicamente era isso, pessoal. Eu vou deixar o link do post do Danilo na descrição, porque foi muito bom tudo que ele disse, bem esclarecedor mesmo. Ele domina bem a palavra, sabe escrever muito bem. E eu achei bem interessante. Vou deixar o link aí, se vocês quiserem lá dar um comentário também. Eu falo que veio do vídeo do Arthur Rosa, que ele vai saber que veio daqui e vai ficar feliz também de eu ter citado ele aqui no vídeo, né? Então, sem mais, agora eu vou curtir Guajiru, porque aqui é muito lindo mesmo. Espero que o áudio desse vídeo não tenha ficado prejudicado pela quantidade de vento que tem aqui. Mas eu vou aproveitar esse vento agora e vou velejar. Tchau!